nobody said this stuff makes any sense. We're hooked again. The point of no return. See how the buildings burn, light up the night. Such a pretty sight. An empty night. It's only you and I who understand. There is no plan. Rômulo Jogaib na área. Meus amigos, esse vídeo aqui é para agradecer todo o feedback que vocês têm me dado, o compartilhamento, as curtidas. Meu perfil cresceu muito nos últimos dias, no último mês, e eu devo tudo isso a vocês. É claro que muito disso é fruto do fato de eu expor a verdade, expor a realidade como ela é e falar sobre assuntos polêmicos, esteroides anabolizantes, diuréticos, simpaticomiméticos, beta-agonistas, tudo isso. E eu recebo muitas críticas por fazer isso, porque muitos médicos e profissionais da nossa área não fazem dessa forma. Em primeiro lugar, ninguém é dono da verdade, eu não estou dizendo que eu estou certo. Agora, em pleno século XXI, século da informação, eu acredito que nós temos que nos posicionar, dar nossa opinião. Ninguém aqui está estimulando ninguém a fazer nada por conta própria. Agora, se você que é médico, que estuda a área, que sabe sobre o assunto, não vai expor, outras pessoas acabam se colocando e gerando maior confusão ainda. É claro que ninguém é dono da verdade, eu digo e repito isso. Eu estudo até hoje, aprendo até hoje e todo santo dia aprendo em relação a todas essas substâncias. O meio científico clássico, ele é sim muito fechado ao uso de substâncias com aumento de performance, com melhora da composição corporal, mas a gente sabe sim que tem que os efeitos dessas substâncias. E o meu intuito é único e exclusivamente informar vocês. Meus vídeos são com fim de entretenimento, que vocês assistam, se divirtam, se entretenham com o conhecimento. Em momento nenhum eu quero que ninguém faça nada por conta própria. E o que mais me chateia é que outros profissionais, médicos, nutricionistas, se oponham ao meu posicionamento e eles fazem uso, acompanham pacientes fazendo uso de esteroides anabolizantes e outras substâncias. Falam de fisiculturismo para fisiculturistas e não abordam os temas mais polêmicos, que é o uso farmacológico. E para mim isso é uma hipocrisia, eu sou completamente contra isso. Por que não falar de esteroides anabolizantes? Só fala de creatina, de whey protein, de glutamina, de aminoácidos, de sono, de dieta. Tudo isso é fundamental, sem dúvida nenhuma. Mas não fecha a equação do fisiculturismo, no fisiculturismo profissional. Então, eu acredito é na verdade. E nós, em pleno século da informação, devemos ter compromisso com isso. E aqui vocês não vão contar nunca com hipocrisia. Tá ok? Um abraço a todos e até mais.